Apoios frontais e nos momentos de finalização. Avança a equipa do Gil, dos pés de João Afonso, vai com perigo. Lourenço tem tudo para o golo e vai mesmo. Guarda-redes suplente de Denis no Gil Vicente. Com alguma facilidade agora neste momento do jogo, também faz parte do jogo. Bola para Talocha. Com o Gila, aí sim, a buscar mais um pouco, a dominar, e acredito que vai ter aqui sido um molde. E no momento que a equipa precisa que ele ajude nesse momento. Avança Lourenço, vai Pepe a toda a velocidade. Chegar para trás, a bola para João Afonso. Essa equipa está a gerir a bola. Tem nesta equipa, tem sido uma equipa muito capaz, muito esperta. Mas podia ter feito muito melhor agora. Sim. Antônio Júnior. Corte de João Afonso. Sai no posto de aula. Continuidade a preparar jogo a jogo. E cada jogo é sempre. Joga João Afonso. Não te calcanhar. Quer jogar para João Afonso. A girar tudo para o lado direito à procura de Alex Pinto, para o esforço de Adriana. Resolve o Gil. Os centrais pela esquerda. Repare-se no desenho de Tondela, ou seja, para a Caixeira deu essa. Gonçalves aos exercícios de aquecimento com Gil Vicente. João Afonso. A abertura para o lado direito. Preparação de Roberto Fernandes. João Afonso. Olá, entrar em. Estava o Alves e a Académica e o próprio Vitória, bola na frente. Colocando a bola em Gelson Dalla, Mica Dalla, e parte João Afonso para a linha de fundo. Muito bem. Filipe Augusto. Bruno Moreira. Estava o passo para Taremi. Corte de resposta do Gil. Gonçalves. Ao seu primeiro terço. Depois não está
tivemos um jogo de grande qualidade. Nacho. As quatro linhas, houve corte deste homem, junto. E ajustou-se o seu modelo tático do Sporting Braga em função da saída do central Bruno Viana. Procura que o Tricão e Ricardo Horta, de alguma forma, se fechem ali um bocadinho mais. Novo Bruno Fernandes, já está rodeado por adversário. Duas Gonçalves. Agora João Afonso. Passo longo, João Afonso. É um jogador que procura muito bem esse espaço, constrói bem, rompe bem. Aí está, mais uma transição forte. Fábio. Gustavo Assunção. Perda de risco do médio defensivo do Famalicão, João Afonso. Ação de... defensiva e aos seus adversários, cometeu ali alguns erros, até de posicionamento. E agora é Silva, joga à frente para Ever Bessa. Murilo, Rui Fonte, Trincão, ainda Trincão e a... Por cima nesta partida, a equipa do Moreirense, esta vantagem de dois golos.